está aqui na Mumba Beach. Estou com Voices and Choices Awe e me tem honor de ter como invitado Awe, senhor Eric Leek, que é o chefe de Jeugd en Zeden Politie. Feliz dia, Eric. Como vai, bom dia, bom dia. Honor de Dimi. Obrigado pela invitação. Sim, contente como portei conosco e muito em particular, nota para minha vez para o nosso programa e viajar aqui não seguro. Girando com boa cúmplice, como compreender como 40 anos de serviço. Assim não é? Fica por vista nós de 40 anos aqui. Well, yeah, 40 anos, não? Maneira de estar servindo a comunidade rusa. Isso é algo que, de chiquito, foi dia como a vira polícia, young, minha mama, inculcada em mim. Bota bem trapa a comunidade rusa, não? Bota trapa nenhum, né? Puta na mando of um ministro of New England, botei trabalho para a comunidade, eu sou empregado público, correto. Então, de dia e sei o que me dá assim. Muito bom. E como a experiência, nós vimos 40 anos com uma trajetória bastante larga. E de aí em aqui, o que está lo que vou por vista, mas a queda de momento ao meu coração gravar, te caiu que de 40 anos. Bom, já vou começar. Está começando um upgrading, não? Vou ter um upgrading tempo com um upgrading interno, da Diva na escola. Vou ter que dar em terceiro semana. Então, de meia hora volante até a tarde, less e mais less, mais cheiramento, diferente outra coisa, mas é aquilo que formava como polícia. Mas não estava aqui, não. Então, eu estava em controle completamente, tipo, como vou estudar. Yeah, com a Buvorite Gang está tudo em Cosne. Onde você está? Agora aqui está IPA. É Hala de Lanti. Yeah. E você está para a Upleading School de Polícia. Okay. E para mim, a Upleading School de Polícia. E quanto de Bolsa está aqui ainda? Nós estamos tá, 15. 15 pessoas. Vou vai um ano e meio. Vou vai Upleading. Então vou ter Turvac. Então na final de. Opleiding, botar esse exame, para tudo é vaca. Então, eu vou sair com o baggage para o bairro, servir a comunidade. Que men, vou pensar um ano e meio, para que botar queda ainda em cima? Sim, full semana, weekend, com exceção de um ano. Então, um ano tem que dar vaca escola. Yeah. Eu tenho que dar uma encargada com a escola. Eu tenho que dar uma security guard de escola. Para o resto não do bairro casa. E, mas tem de não que não está do bairro casa. Yeah. Então, não quero que não está do bairro para não queda não estudar. Então, nós estamos aqui na estúdio, né? Of vai e não, apesar que está o weekend, que está livre, vai e não toca para o estúdio. Então, é um ambiente hope great, hope bom. E a gente não instruiu-nos com a desvira polícia, a raça não best, que a AWE tem um apreço imenso para onde a pessoa não é a cena, os mais jovens, que está o Mr. Richard Martins, onde a gente não é a ringa todo o tempo. Su amor é trabalho que com a AWE não escuta a polícia praticamente com nós por vista que nunca nos mesmos problema. Correto. Para via de eu aplaudi com nossa anha strict, pero bom, hope bom mesmo. Correto. Que menos ênfase esse tempo aí tá arriba outro costa com a award? Não, já é menos um costa em inglês nada assim, ah, pero antes já vou echt mister proof com qualquer vira polícia. Já. Já, então, não pode de maneira que possa chegar bem, então, hal um valdunda que conhece, porque não há permitir isso aí. Correto. Há um dia tampouco está assim, né? Mas o sistema cambia, não? Já. Porque não tem mais de modulo o sistema que custa. Já, está outro. Está outro. Tem transcurso de Ayanang, depois de basta Ayanang de trabalho aqui. Se agora aqui um jovem não vai drenar, o que você vai conseguir? Bom, me te aconselhei para o ar su stuff bom, não? Sobre a lei não está ancrada, acaba de roubar a área. Mas tem coisa nova que está vindo para o mercado, mas não é da bisa. O mestre está echta um rende cuçá de que está passando antes, tem comunidade. E ao em dia está mais fácil, não? Mas o tempo que a minha vai aplicar em escola, não são tão, tem celular para vai Google nada. Então, o único ajuda que eu tenho é um word book. Ou vou para a biblioteca para find out algo aí. Há um dia, tudo custa na ponta de dedo. E mesmo você chega, você vai Google, você tem essa queda, escarpe que você lê. Mas não é nada disso. Sinta com o book, não. Ora que você
duda de algo punta gente que usa más cubo. Uh-huh. Yeah? Queda wak tur, lo cual cuba sim é para aplicar, uh-huh. Para ajudar a comunidade, não para ser empregado público. Para verdade. E de parte aqui, lá nos visitei no transcurso de ano, e agora que como jefe de Jotunzei da Polícia para pouco tempo. Kiko está lo que é tareas, movimento específico de Jotunzei da Polícia? O Jotunzei da Polícia está dito com menor na minha idade, que cometer hecho castigável tem com 17 anos. E nós temos que é hecho não castigável de zeiden também, né? Delito na moral. Delito na moral também. Des, abuso sexual, meximento na parte na íntimo de gente, sem que nada não abo permiso para sei. Yeah. Tudo isso aí nós estamos bases com ele, né? Está um trabalho de roubiça, está sendo o nosso trabalho de turdia. Esse aí é o nosso trabalho de turdia praticamente. Bota síndico é caso na rua, de todo o transcurso de ano. Kiko a cambia, nós vista bota haya com antes tá tem enfoque riba outro tipo de caso na sua sociedade, ela cambia de tempo. Sim, sim, é esta coisa cambia, não? Porque é roubo na dia hoje em dia, não? Também as coisas é roubo na dia antes, não? Uh-huh. É roubo na dia antes, tá bota um tique mais, mas não de vista respeitoso. Uh-huh. E vou pôr a dilco não é mais fácil. Uh-huh. Hoje em dia não tá assim, não? Então, é roubo na dia hoje em dia, não tá, não tem muito respeito para a autoridade. Notur, yeah. Posso botar muito na guarda, bom lantana na casa, seguro, nós não se expõe em banda. Mas botar demasiado roubo na ribadada momento, não está respeitando nem na maior. Não. Yeah. Então, era autoridade para não te virar, mas não te virar, wega, passou. Mas nem mais bisabo. Há um dia, vou para riba, riba Facebook, vou para riba película, riba, riba YouTube, tudo isso. E não está mira com a gente, não está água. Na outra parte não do mundo contra a polícia, yeah. E não também, que por bem que não. Yeah. Então, é coisa que está vira, fastidioso. E tem sua influência? Tem sua influência, seguro. Das plantas, se há, até agora, tem muito muito. Então, um televisão tem na casa. Uh-huh. E rebundado um momento, uma hora avisava, tem que 7h30, a televisão está apagada. Uh-huh. Tu rende, está dando um banho, come e vai dormir. Uh-huh. Hoje em dia, você tem de roubar, não está mais do ar e para cá. Of não tem um próprio telefone, não pode subir o que não quer. Não tem um próprio laptop, não pode ver que programa que não quer, não pode fazer o que não quer. Uhum. Yeah? Nenhum não tem controle de coisa, e esse aí não está triste, influência não. Já não está desejado. Correto. E hecho que, verdade, tu rende para subir hora que não quer, com que não quer, com largo que não quer, via no celular, por exemplo, ou para Google o que não quer, e tem sua parte plus e-mail. Agora, o caso que não de trabalho que está na rua, que tipo de caso está dominando mais dentro do último ano? Bom, agora que o caso não de moralidade subir basta, não? Se eu me quero antes, a gente está tendo coisas a esconder, não? Sim. Coisas que está tendo, a gente não está tendo shame and scandal in the family. Nós não por papel e coisas que não está tendo hecho não castigável cometido dentro da família a esconder. Uhum. Ok. Nós, com a nossa visa, basta via, de uma lezing na escola, nós de uma charla na gente de diferentes organizações, e nós vai na rádio e na televisão, basta, que nossa parte é notícia ronda, é coisa que não me queda escondida. Correto, quebra silêncio. Yeah? Sim, me esteve a se denúncia, yeah. Sobre a vítima central. Yeah? A vítima é a pessoa que tem essa corda de baixo. Uhum. É malhechor, para mim, se ela faz mal, é esse guarda castigar conforme a lei vigente. Uhum. Yeah? Mas a vítima tem que pôr toda a atenção de baixo. É esse ajuda e é esse guarda escutar. Correto. Então, não é essa assina. Não, para a sua família, nós não temos nada. Mas, yeah. Então, depois, se eu tenho um menor de idade, ou uma mulher, ou uma senhora, que não pode seguir o resto de sua vida, para sobre que nenhum gente não escute, nenhum gente não dê ajuda para o trauma que vai ter com ele, para a via de um abuso vida. Sexual. Correto. E é para distinguir o caso entre gente mulher com homem, está mais tanto gente mulher, ou tem também caso gente homem, está vergonha? Nós está mais muito caso não comete contra o feminino, não? É ser feminino. Mas muito também está guarda de abusar. Uhum. E gente homem também. Mas isso aí passa. Mas não precisa
hoop je tiki of nang nota binghasi de nos. Ja, de same ik erbij met je. Wat ik keer ik het een rol op een hammer te maken, difícil, haas je me nog? Niet te keer ik ook zie, hoop je bijna nota duna een denuncie, no? En dan te preferen die lage kost keer dat keer dan. Maar ik heb problemen. Ik heb een andere orde keer dat. Portaki con tanta teenager of mucho nan más probablemente chiquito. Probablemente per ti gente grande también que te guarda abusa y no te avisa nada ya yeah. Pero hopi viaja mucha nan te guarda menos sano nan te avisa nan de que y dogo bu bai papi paso tal cosa bai pasa nan hopi viaja nan te queda quieto pues sei hopi caso te bin lat a dense con nos no sobre que mucho nan no ta no tin durf for bin bis que qua pasa and sei te hopi malo no so echt en mucha mister tin confianza e llega se con diso mayor y bisa lo cual a pasele correcto tanto así ni nos por traja más ligero esta quiere ta importante para traja más ainda preventivo de parte aquí aunque tiene diferente fundación dedicada a che pero porta qué como ta wa como este hasi para concientizar más fuerte aún a cuota quiere ta esta bomba que cabo no definitivamente mi tahaya con un tiki más trabalho em direção de prevenção da roupa e bom. Minha viagem é diferente do país. E bota mira, ribacaia mesmo, não te põe em esportes, né? Bota raia um borte de cartão grande de um polícia para abandonar um monte, ou algo assim, ou na cinema, não te dando um mensagem. Nós muito não te de respeitar, ou nós gente não te de respeitar. Não cometer hechos não castigável para sobra, nós de justiça, lo vai dir cubo. Correto. Sorte que você assim. E vem billboard of borte, não te dirigir e tópico aqui. Aham. Anto mi tahan sei hobby great mesmo. Po sobra si ti un gente, la que no estoy franco, un gente que trabaja así malo, ni más que Kiko boja así, si está un gente que tiene un problema mental, ya trabaja así el to. Ya. Pero un otro que lo por manera de visa, na tempo, tractor de algo que trabaja así malo, e borche y diferente arts na lo po ayuda. Correcto. Nós estamos conversando com Eric Leite, que é o chefe de Jeugd en Zee de Polícia, sobre sua trajetória de 40 anos de trabalho. Nós estamos conversando com Voices and Choices, com o Sr. Eric Leite, que é o chefe de Jeugd en Zee de Polícia, sobre sua trajetória de como 40 anos de trabalho aqui. Nós estamos conversando em primeira parte, de, entre outros, o Kiko Taturlo, que o sabe, Mac May, tem a tarefa de Jeugd en Zee de Polícia, o tipo de enfoque de caso que tem dentro do curso de Anha. Me quero saber, Kiko, dentro de aqui, para botar prioridade, por exemplo, ou tem trabalho com prioridade. Se botar em tanto tipo de caso, mas devo mencionar em Matrempan, Jeugd en Zee de Polícia está, o que está pensando, abuso sexual de mucha, não, isto vai. Pero tem outro tipo de caso também, mas vou mencionar bringa, horta. Bringa benda, horta benda, destruição de propriedade de gente. Tudo isso aí não também, não se raia, não? Mas o que eu tenho de pôr para de lado sempre, tá, agora que vamos pôr um menor de idade, um mucha, guardo, abusar, então dentro do mesmo caso, pode entrar ali, não? Já. Mas é tata, ou é homo, ou é humano. Tem biba se cadê junto com ele. Então é caso nem botini põe prioridade para não, mas só botini saca busca mais pronto que tá possível para lá que nunca cometer erro castigável desse guardo quitar feio de lugar de erro. Correto. Me instalar nem mesmo um caso aí. Então agora a mim não tá raia que é vítima antes nunca comecei a buscar um outro lugar de biba. Já. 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 Então agora a mim tá traga muito mais duro que pensei não. Para sobra é algo que bom mestre de coração para sentir isso aí. Com mente e coração do bisabo. Yeah. Então, tem hobby via, tem gente não da gosta é maneira que nós estamos fazendo nossa investigação, pero não se compreende que tem lei que nós não podemos trazer. Turcos está colgado riba hecho e circunstância. Se você não põe coisa riba papel, feito não está na lei. Se você não põe coisa em riba papel, é mira, roupa difícil, não? Bota arranhado, rebundado, um momento, é que está, mas também sabe. Você, minha amiga, que não com é hecho castigável em todo lugar. Caso não, roupa difícil, não? Então, roupa viaja muito, não vou saber quanto viaja na onda com coisa passa. Yeah. Que dia?
Non lo pubblicavamo. Uh-huh. Era, non stile era extra duro per non sporcare l'informazione. Uh-huh. Per nessuno da comitè è su castigabile, ha il suo castigo. Corretto. Yeah? E non sta discutendo, e non mi senti un po' di pazienza, perché non sta ha basta caso, che merece attenzione immediata. E con un candidato molto limitato di gente per fare il lavoro, non può tover. Corretto. Yeah? E gente da che da gente. Uh-huh. Di dato momento, e persona che ha il caso, anche di dato momento, e ti senti il peso, no? Uh-huh. Yeah? Posso, e anche da tata, e anche da mamma. Di dato momento, e ti senti la bici, le cose passano, allora, yeah, chi mi tengo niente, non ti berrato. Corretto. Non sta anche da che da un crunch di parte emozionale, il sentimento pacco e vittima e sua famiglia. Corretto, yeah. Duro. E de caso che non, come menzionava, verdade, tembia renta limita. Che tipo di profissione mais tanto ti requeri, nel caso? Poi abbiamo messo la polizia per cominciare. Se un buon idea era per botare un recherche, uh-huh. E ora bota tra na io che sei polizia automaticamente bota vai corso, no? Yeah. Bom mestre vai corso na specializar pa botu uma declaração de rene. Só nós tem um estudo verhor, por exemplo. Ya, yeah? Estudo verhor e tá pa menor na de idade, ya, yeah? Wardo, escuta, vídeo verhor e stem. Anto e nan e juez por mira ku nota nos abisa e mucha kiko papapian. Da su mes está contando a história. So, e maneira que nós se perguntam, bota mira, clá, que está no mês de conta, é sucesso. Yeah. Então, e agora, esse aí, dois bom mês está retraindo ele. Claro. Yeah? Bom mês está retraindo, para botar uma declaração de um sospechoso também. Uh-huh. Passou, está mais a pouco viável, mas um sospechoso precisa sim cometer isso castigado. Yeah. Ah, bom mês é assim, investigação, rigoroso, uh-huh. E sabe o que para contra e como para contra ele. Para borrar em contexto não favorável para casa. Ou como está se você tem baby não? Não posso explicar assim. Vou bem difícil, não? O baby não está deslaga um doctor de mucha, o ac é mucha na aqui, uh-huh. Para mira se nós pôr desraia prova de um hecho castigável. Já, por isso. Então, é a única maneira ou tem mais maneira? Não, já, tem mais maneira que nós estamos em investigação. Já. Já, nós estamos bem no lugar de hecho, não? Já não está vai buscar bebês, uh-huh. E o doctor também, o pibiata, ajuda-nos claro. Grandemente. No bem-estar de muitos, sim, claro. Sim, sim. E de caso que não, pode imaginar-me de um tour e tipo de vítima não, que tem dentro dos cursos de ano. E dá tanta varia dos... Sim, sim. E dá tanta varia. Uh-huh. Nunca bom pubiça, sabe que tem do grupo. Yeah. Não, não tá, não tá varia, hopi. Yeah. Also, e mais lecior nunca. Não está quis e dado, não? O bibiá não está dalbai, ora que é cozinha e gadenamente não está dalbai, não? Se você compara a Aruba com outro país da nossa região, é tipo de caso não, que não está indiferente, vou dizer, tipo que está com a forma sua, comparar com, por exemplo, que também está com a Sobo, né, de San Martín, Holanda, a região Caribe. Segundo mim, está depender de... È sospettoso, no? È un po' come te è castigato. E non ti nada di avere con la cultura del paese? Non ti nada di avere no, è lo che passa tutto il cammino del mondo, non passa qui passa in Angame. Ok. Ma non mi avvisavo. Tu rende a educare ora che dorme social media. Mm-hmm. Yeah? Non ti qualche cosa che ti passa, non sa come non ti passa. Mm-hmm. Yeah? Avendia in hobby, non? Che ti assina dietro di Hasimal e uno può chiedere nasce in ele. Riba, yeah. riba Facebook, YouTube, che coni. Corretto. E vega non con nanta regalare mucho nan na casa mes. Non con nanta sinan con attaccare a banco, con patira, con partecipare di un acto di guerra. E costa il tour. Un training total. Sì, e con il tabin automatico. Dus, e gente non qui? Nanta lesa corrant, nanta mira notizia, nanta mira chi che passa con child pornography, che passa rond mondo. Rond mondo. E gente non qui? Não tem com isso um da nanta. Yeah. Se não tem de cometer isso, caso que não está cometendo. Yeah. O de caso que não vai mencionar é parte de chá com a notícia da Unidade, verdade, também com a lei, ela vai adaptar e cambiar para se estrapar.
of missa massa un. Tamen tiene una limitación, por ejemplo. Antes no está castigado, después se quita mejor un poco visa tomada en nuestro código penal. ¿Va a haber un abuso de esta limitación toma lugar hopi? ¿O afecta algo? No, Dios gracias que no. Me está esperando que no te lo cual que me pensa. Sobre, no está en hopi gente de esa limitación. Está guardado abusar, pero hopi viaja a trobe e gente não aqui não por visar muito coisa, tende não que não por papia, tende não que não por mostrar com ela passa nem que dia nem nada, mas mita espera que não está passei, pero não sai aí par de casos assim aqui e não está deal com nenhuma pessoa, não está guardado treinar também, para deal com esse outro de caso nem também. Não passou para que a pessoa não pode expressar sua mente, nós não estamos tomando caso, nós estamos tomando. E nós estamos fazendo investigação, seguro e banana. Correto. Passou a gente que tem mesmo gente com nós. E nós estamos dando para seguro de investigação imediatamente para o acto de quem Deus lhe proporciona a uma pessoa assim. Né? Correto. Bem, eu trabalho aqui de como 40 anos. Mas como eu disse, vou te despedir de trabalho aqui e logo tem uma pessoa que eu segui. De caso aqui, o que você está sentindo que é importante para enfocar em você no futuro? O que você quer com ênfase em você para dar atenção em você? Bom, eu quero que seja muito importante para nós, mamãe e tata, né? Como isso põe mais ênfase arriba em maneira como a gente cria na vida. Sim, é emocionante que de antemano, o que está bom e o que está malo. E não larga a maneira da cabeça, é muito cresce maneira um mata, de esquina. Você diz que não comida, um tipo de vitamina, um tipo de água, então é mais que cresce. Não, você tem de sim, é bom, na tempo também, não? Porque se você não acta na tempo, se de chiquito, você mira, é muito começa papel palavra malo. Ele brinca com todo o seu companheiro, né? É red flags, né? E você começa a deal com ele. Papi que muito, não, é coisa boa, não marca se ele. Minota lagava sali para tal razão. Controlava eu a sali. Se eu sali, vai, vou dunei, ok, vai sali, vou eu também na ordem, pode vir back, zoar com a bota lantar para bom mira de que estado de vir casa. Quando tem muito também, provavelmente, boa influência de uma ou outra substância, tem também boa influência de álcool, tem também com a ampanha, ralar a na curva, mas tem de encontrar onde você vai estar, com quem você vai estar. O que que passa? E lá que sabe que você é facioso numa. Sim. Mas é facioso que você está aplicando agora aqui, também logra que você escapa para você, que no futuro, você não tem mais que chorar para sobre que você está morto, em casa de um sanatório. Verdade. Então, se você não crê no tempo, você pensa que o governo tem de ajudar-me. Você tem de ajudar-me. Agora você sabe que você não pôr com você, você tem de buscar ajuda. Porque antes, é meaning que você está dando, se você visse uma gente, vai ser um trabalhador social, ou vai ser um psicólogo com você, não me ajuda. Logo, de como você quer me ajudar, vai ser que a gente está aqui. Me ajuda mais bom. Não. Riba dado momento, agora vou reparar. Bota papia, bota pedir, e a monte nota cumpre, vou mestre pedir ajuda. E se você não faz isso aí, a bota vai, queira que consequência. Correto. Lamentavelmente, estou chegando no último dia de programa, porque o tema está, a mim, é muito interessante e seguro muito importante para a comunidade de Aruba. E me quer um programa que não nasceu de oportunidade tão agradecido para tudo o que vai fazer para a comunidade de Aruba. Eu vou mencionar como a querida mama avisava de passado. E de nome de todo o Aruba, não e muito não, que vai ajudar. Um danque de coração para tudo o trabalho assim de 40 anos. Com prazer e honor, sobre para mim, mas nem avisava. Ama trazer sempre para a comunidade de Aruba. Mas assim, me best, me quer me passar ali com minha cara na laira. Seguro que sim. Sobre com... Mim não há de uma maneira de bisa nenhum favor na nenhum gente, mas é uma outra maneira lei de prescrever. Seguro. E mim não tem nenhuma maneira de bisa duelo com a tua trabalho aqui tampouco. Quizás em maneira de bisa mim me se morrer na Sebeck, provavelmente eu me acerto. Atrove de novo. Mas danke, Eric. Sempre na ordem. Danke.